Vamos lá, vou começar. Oh!
Bota a barreira. Barreira, vai, Lucas. Vai, vai, aqui. Barreira. Ei, saca. Batista, na barreira! Bernardo e Gabriel na barreira!
uma foto, por favor? Vamos! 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 Vai! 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 V
18? 12. Assim! Agora sim! É Vitor, aqui, ó! É Vitor! Bora pra cima! Bora, bora, se fala! Bora, tira! Bora, bora, bora! Tira!